Aí, osso! Vamos no arraial dos motociclistas do litoral. Tô aqui com o Jaime, agora ele vai explicar pra vocês o que é os motociclistas do litoral. Ué, uma coisa que nem eu sei. Quando a gente inventou era pra ser 3 malucos andando de moto. Acabou tomando forma, acabamos com mais membros. Hoje a gente tem os malucos de Quintão até Torres fazendo parte da Irmandade. Mas o nosso real objetivo é o quê? Juntar a galera, andar de moto, mostrar as belezas do nosso litoral pro pessoal conhecer e juntar a galera pra fazer umas festas igual as que vocês estão vendo aí, ó. Aos pouquinhos vai se criando. Valeu! Vamos mostrar a festa! Que frio, que friagem, que friagem. Oi! E daqui a pouco tem fogueira. Mas deixa eu mostrar uma coisa aqui. Olha o banheiro, ó. Tá aí o vaso. Se precisar de papel, não tem papel. Tá aqui o sabugo, ó. Daqui a pouco acaba a comida aí. Aproveitar que daqui a pouco acaba. Cadê a fantasia aí de carteira? Aqui, ó. Não, o piloto até sentou lá na mesa lá pra ele. É uma das melhores. O youtuber também é gente tem que se alimentar. A produção de cachorrinho quente. E tem molho, né? Não, eu passei da entrada.
Olha o Falcão, o Chaves Falcão. Ah, o DJ aí, ó. Olha aí, ó. Metendo som aí. Olha o equipamento aí, ó. É isso aí. Música